isso? Cartão. Carteiro. Carteiro. O que é isso? Carteiro. Muito bom, cara. E o Oi. Que é isso? Brinca. Enfermeira. Enfermeira. O que é isso? Enfermeira. Muito bom. Foi. E o que ela está fazendo? Bicicleta. Ela está andando de bicicleta. Andando de bicicleta. O que ela está fazendo? Andando de bicicleta. Ah, você arrasou, cara. Então fala pra mim. O que é isso? Cartão. Carteiro. Carteiro. O que é isso? Carteiro. Ah!